Olá pessoal, sou o Charles da MF International e hoje vim apresentar a vocês as formas simples de acender o fogo da sua lareira. Inicialmente a gente seleciona a lenha. Aqui nós vamos utilizar duas opções de lenha de acácia e eucalipto. E caso você queira saber mais sobre esses tipos de lenha que pode ser utilizado na sua lareira, deixe o seu comentário aqui embaixo que a gente faz um conteúdo especificamente de lenha. Além da lenha, a gente vai preparar, caso você não tenha em sua residência, pode ser o acendimento realizado com jornal, papéis, mas hoje aqui a gente vai realizar com um acendedor específico para esse tipo de equipamento. Nós selecionamos alguma parte de gravetos, que é muito importante para você criar o fluxo da chaminé. Vou iniciar o procedimento da cama, que eu chamo de graveto, mas aí fica a critério de cada pessoa. Vou fazer essa cama, vou iniciar com a lenha e a gente vai iniciar o fogo. Sempre lembrando, pessoal, para a gente ter uma ignição boa desse equipamento, as entradas de oxigênio têm que estar todas elas abertas para o fogo iniciar bem e ter o fluxo da chaminé sem problema nenhum. Então a gente faz aqui a cama de gravetos. No fundo colocamos uma lenha mais macia para iniciar o fogo. Essa fogueira e os gravetos a gente coloca os acendedores. E damos ignição no fogo. For you, I'd give it one more chance.